eu sou o Jonatas, coordenador do curso de licenciatura em Química. O curso ele tem como objetivo a formação de professores para a atuação no ensino médio, mas também permite atuação nas indústrias de laticínios, mineradoras, tratamentos de águas, atuação no meio ambiente, além dos laboratórios de pesquisa. Venha-nos fazer uma visita e conhecer os nossos laboratórios e a nossa biblioteca. Venha fazer parte desse time.